A gente pensa em fazer algo que atrai o cliente nessa época do ano, porque a gente sabe que é uma época complicada, uma época difícil. No verão a gente vende muito, mas que no inverno tem aquela caída mesmo, que é normal. Para não deixar ninguém passar vontade, é que a Sueli teve a ideia de criar um cardápio diferente para esse período. Além, é claro, de se livrar das dificuldades do momento. E a cada dia vem surpreendendo, né? Então a gente sabe que quando vai fazer frio não vai ser mais problema pra gente, porque a gente tem como atender nossos clientes, não deixando jamais de lado o sorvete continua no cardápio, mas agregando coisas quentes, né? Café cremoso, mas sempre agregando sorvete junto, né? Hot cake, fondue também, que teve uma aceitação muito legal dentro da sorveteria. Se ouvindo as opções, a boca já enche de água, imagina vendo. Esse é o fondue no cone. São três frutas em um prato junto com uma casquinha de sorvete recheada de chocolate. E é claro que o sorvete não pode faltar. Então, uma bola de creme acompanha todas essas delícias. Outra opção é a bola surpresa, que é o que a molecada mais pede. É uma bola de futebol com sorvete, chantilly e cereja. Depois vem o caldo de chocolate quente e surpresa. Entre todas as opções apresentadas, esse aqui é mais uma delas. É o hot cake. Nada mais é do que um bolo quente com uma bola de creme servida no meio. E é lógico, com muito chocolate quente. E eu, como não sou nem um pouco bobo, vou experimentar um pedaço. Essa aí é a Cirlei. Já deu pra perceber que ela não é a única da família que gosta de sorvete. E olha que pra eles não existe estação do ano. É difícil fazer uma escolha, porque eu gosto de todos. Mas já sempre quando eu venho, sempre tomo um diferente do outro. Você precisa tomar um sorvete na lanchonete, andar com a gente, viver de pé.